Deja, lo bajo yo. ¿Qué estás a fazer aqui? Tá bom. O que é que estás a fazer aqui? Eu estou em todo lado. O que é que vai da loja? Camisola. É do... Ah, esta? Sim, essa. Bonita. Número 7. O craque agora aqui de Valência? É verdade, é o craque, é o menino daqui de Valência agora. E vais conversar com ele, recordar histórias? Sim, ele é um menino super divertido, em que há muitas histórias de amigos, da infância também, em que demonstram realmente que ele é super divertido e que histórias que pessoas desconhecem, e vai ser sem dúvida muito bom para dar a conhecer também e para conhecerem um pouco mais do que ele é para além de jogador de futebol. Ele é mesmo craque aqui porque, imagina, descobri eu aqui nesta minha nova função que ele até já tem um boneco de Sebútio, número 7, que é quase à tua medida, este boneco. Eu gostava mais do número 20, uhum. Porque ele era o número 20 no Benfica, mas este número 7 encaixa-lhe na perfeição também. É de craque também. E poder ter este boneco aqui também é de craque, é fantástico, mostra realmente que em pouco tempo ele conseguiu conquistar aqui as pessoas de Valença, que são os adeptos muito complicados e exigentes. E ele conseguiu rapidamente estar lá no topo já dos melhores jogadores aqui do Valência. Ok, então como sou eu que mando na loja hoje, podes levar as duas coisas grátis e boa entrevista. Obrigado. Como é que estás? É tudo bem? Entra. Entra, tudo bem. Obrigado. Bem, vai começar ou não? Não, mas é descontraído, tens de estar descontraído. Mais? Relaxa aí. Eu estou tranquilo, estou em casa. O que é que és que eu faço? Tá, isto é tranquilo. Isto é fácil. É exclusivo Sport TV. Por falar em casa. És rei em Valência, os adeptos adoram-te, tens por perto normalmente sempre a tua companheira, tens também muitas vezes a companhia da tua mãe. Sentes saudades muito de ter mais vezes por perto os teus pais, os teus amigos. Como é que está a ser essa adaptação aqui em Valência? Não, está a ser uma adaptação muito boa, é muito parecido com Lisboa, é um bocado diferente de Paris, que é um clima mais frio. As pessoas são totalmente diferentes aqui, é tudo mais parecido com Lisboa, as pessoas são mais são simpáticas, é tudo mais parecido. Mas sim, é óbvio que muitas coisas do que acontecem aqui em Valência não são o que eu estava habituado a fazer. Passo muito tempo em casa e tenho muitas saudades dos meus amigos, dos meus pais, estar principalmente em casa. Nota-se que já estás encantado com Valência. Não, aqui estou a gostar muito, é uma cidade boa, tem muitos sítios para nós comermos, temos muitas coisas para fazer e o centro é acolhedor, dá para passear, dá para estar com os amigos tranquilamente e estou a gostar muito, isto é super porreiro. É tranquilo. As pessoas também gostam muito de mim, o que ajuda. Como é que não vão gostar? Sim. Como é que não vão gostar com o teu arranque de época? É assim, entrei bem, por acaso. Correu muito bem. Pá, também tinha feito a pré-época, também foi boa. Fiz uma boa pré-época no Paris Saint-Germain. Mas... E vim para cá motivado. Depois o míster também me chamou e disse que eu era um jogador importante e que sentia a necessidade que precisava de mim, e é quando um míster fala dessa maneira contigo, nós também ficamos. Claro. Mas... dá-nos confiança. Isso aí dá-te logo vontade
vir. Quando é a proposta do treinador. Foi mais por aí que eu aceitei vir para o Valência, porque estava um bocado. Pá, pensei muito, eles ficaram em 12º, 2 anos seguidos. E sabendo que não era fácil jogar aqui também, eu pensei assim, será que vou, será que não vou? Estava bem ali, estava ali a escolher mais ou menos as propostas e o que é que iria decidir para a minha vida, e depois o Mister ligou-me e quando o Mister dá aquela confiança tu pensas assim, não. Claro. Eu também precisava de minutos, então a partir do momento em que o Mister disse que ia ser a aposta, claro que também dependia de mim, mas que ia ter muitos minutos a partir daí, foi espetáculo. Agora estás aqui, estás num grande momento de forma, não percas sempre essa humildade, essa tua forma de estar, sempre com esse sorriso, sempre com essa, isso aí não pode com essa forma divertida de estar neste mundo complicado do futebol. Isto tem aqui um vídeo que mostra da Helena. Vamos lá ver, mais um videozinho. The Last One. Esse é o último vídeo que é sempre. Então, Gonçalo, já não falávamos talvez há 2 anos, eu estava no Qatar e portanto foi por Facebook, ele manda-me uma mensagem a dizer olá mistra, já estou no centro de estágio, a contar-me mais ou menos como é que foi, depois disse-me tenho guardada a primeira camisola da primeira internacionalização para si. E isto foi uma coisa quase combinada desde que ele era miúdo. Em que me pediu para escrever uma dedicatória na última camisola que ele utilizou enquanto esteve comigo. E eu disse-lhe, olha, quando tiveres uma camisola da Seleção Nacional, não te esqueças. E ele lembrou-se, de facto, é o lado humano dele também. Que é esta, que me entregou 2 anos depois. Na primeira camisola, foi a única oportunidade que nós tivemos que nos juntar e fez a sua dedicatória. Ela pensava que eu me ia esquecer. Não. Vídeo, cara. Eu já estava a ver isso, mas já estava a pensar que é de propósito. Bem, não percam esta semana com o meu amigo Gonçalo. Ah, eu tenho que dizer. Ah, estragou já tudo. Gonçalo. Guedes. Não é nada. Não percam esta semana com o meu amigo Ducati. Ducati Gonçalo Guedes. Ah, está Sport TV de... mais. Não, um abraço. Mas vai ficar mesmo assim. Aqui 8h30 já não há muito trânsito nesta cidade, comparado por exemplo com Lisboa e com Paris, não tem nada a ver, é muito sossegada, não vejo quase pessoas na rua à noite, é muito tranquilo. O que é que achas que correu mal ou menos bem em Paris? Não acho que tenha... O que correu pior foi não ter jogado tanto. Claro que tinha grandes colegas que jogavam muito bem, que eram grandes. Tinha muita concorrência e sabia que iria ser difícil. Mas também eu acho que uma das principais causas das coisas não me correrem tão bem em Paris foi eu estar muito habituado à família, aos amigos, a estar em casa, a ter uma vida tranquila, sempre alguma coisa para fazer, e de um momento para o outro mudarmos a vida toda, começarmos do zero, ser a primeira vez sem conhecer a língua, entrar numa equipa onde não conhecemos ninguém, em que todas as pessoas que tu conseguias falar já tinham um estatuto completamente diferente do teu, por exemplo, Tiago Silva, Tiago Mota, que são jogadores que já têm uma história no futebol, que já têm uma carreira que já está, está construída, já tem um nome no futebol, já tem a sua história. É claro que me ajudaram muito, mas não é diferente, porque eu era um jovem que queria triunfar e quer triunfar, mas na altura queria triunfar, e acho que a coisa que foi o que me fez ter mais dificuldades foi a mudança e começar a vida do zero. Estar no Balneário com o Cavani, claro. Com o Di Maria, com
habituados a vê-lo na televisão, não é? E depois estão ali ao teu lado com o Neymar também. É um grande choque no início, mas depois habituamos. Eu gostei muito, acho que foi uma experiência muito boa. Eu também vivi algo parecido quando fui para o Barcelona, também estava o Rivaldo, o Guardiola, o Figo, e podia estar ali com eles e de facto é totalmente diferente, não é? Sim, é verdade, é um enorme orgulho estar junto e treinar com os jogadores e jogar com eles e saber o que eles fazem no balneário, aprender cada vez mais, porque comparado com eles eu não sei nada de futebol, aprendi muito e o tempo que tive em Paris pode não ter corrido da melhor maneira a nível futebolístico, em termos de jogo, mas aprendi muito e acho que só estou a fazer este grande campeonato e este início de campeonato bom por tudo que construí no Benfica e por tudo que também aprendi com a qualidade dos jogadores de Paris, com tudo que passei no Paris. Disseste que era só 5 minutos, não tens aquela tua aplicação para meter os semáforos todos. Não, mas é só por causa dos sinais, senão é muito pouco, isto é muito curto. Será que tu tens o mesmo problema do Nelson Semedo, de não saber conduzir, não? Não, eu por acaso já... Ou dificuldades na condução? Não tenho dificuldades em condução, mas por acaso sei que o Nelson Semedo não passa mais ou menos dos 80, porque no Benfica fazíamos de vez em quando uma corridinha na brincadeira e o Semedo não passava dos 80. Vou-te mostrar mais um vídeo. Gonçalo, lembras-te daquela vez que o meu pai me comprou uma moto 4, tinha comprado um carro? A gente foi andar lá para trás de casa e tu, eu gostei muito disso e tal, lá na minha terra eu ando muito nisso, sei conduzir e tudo. E depois foste andar na moto, ias descontrolaste completamente, ias partindo o carro todo ao meu pai, ias partindo a moto toda, teve que ser o Cajun a salvar-te. Mas logo aí vi-se que não conduzias nada, vi-se agora nos karts, ficaste em último. Que mentira, eu e ganhei. E vi-se também em Valência, quando querias tirar o carro da garagem, tiveste uma segurança para tirar o carro que não conseguias. Não, entregaram muito, mas mentiram muito também. Mentiram? Mentiram muito. Não, por acaso foi um dia engraçado que nós fizemos agora nas férias de Natal. Eu tive uma prenda de antes que foi uma prova de vinhos. Íamos uma herdade, fazíamos uma prova de vinhos e conhecíamos toda a herdade, o processo dos vinhos, como é que se faziam, as castas, tudo. E fizemos um dia interessante. Fomos andar de karts, fomos almoçar fora. Depois fizemos a prova de vinhos e fomos jantar fora todos juntos. Éramos 5 e aproveitámos para sempre no mesmo carro, tudo tranquilo. Mas nos carros ganhei eu, de certeza. Não é aquilo que eles contam. Olha, aqui vem um amigo meu, de certeza. Um colega de equipa. Atrás de mim. Quero passar aqui. Vieto. Já está dado. Visto que é pelo ser a mesma marca do carro. Não é só estes carros em Valência, são os nossos. São todos iguais. É um sonho que estou a concretizar, jogar contra jogadores que só via na televisão e essas coisas, é um sonho que estou a jogar duelos com o Messi e o Ronaldo. Conheço, convivo com ele todos os dias e vejo logo que é ele porque é a voz dele agora. As outras mudaram muito. Jogar contra jogadores que só via na televisão e essas coisas. Assim foi ver ele no Setúbal. Sonhar os duelos com o Messi e Ronaldo. Sim, claro. É um sonho de qualquer um. Eu estou grande amigo aqui no... Sim, é a pessoa com que eu mais convivo, também é o único português. Já nos conhecíamos da seleção sub-21 e fez com que fosse recebido de uma forma diferente, também tinha sempre alguém com que falar e acho que também tem sido uma boa ajuda para ele, porque tendo um português é sempre diferente ter um amigo, uma pessoa que fala a mesma língua num clube fora do país. Renato Paiva foi o teu treinador no Benfica, ele tem um carinho especial por ti e ele contou-nos um momento especial e inesquecível também para ele, em que fez questão de mandar aqui um vídeo. Obviamente lembrar-me, Gonçalo, de um momento que nos vai ligar a nós os dois e um conjunto de jogadores e uma equipa técnica até ao fim da vida, que é
aquele momento do golo no Olival que sela o título de Campeonato Nacional de Juvenis A, naquele célebre golo que tu fizeste quase no fim, no livre direto. É um momento importante porque, como disse, atribui um título ao Sport Lisboa Benfica, marca-nos a todos numa época de grande evolução, quer para os jogadores, quer para nós treinadores, contra uma geração fortíssima do Futebol Clube do Porto, e é um momento que obviamente ninguém vai esquecer, assim como também não vou esquecer já no final do jogo aquele abraço que nós demos e que no fim pude constatar que afinal também choravas, para além de fazeres outras coisas assim esquisitas, também choravas, e isso foi um momento marcante e que obviamente eu não me esqueço e acredito que tu também não te esquecerás. É verdade, é verdade. Foi uma coisa que não dá para explicar. Tinha tido um ano difícil. Grava que ele está a chorar. Não estou a dar. Está-me a passar bem mal os olhos. Não, posso outra vez? Claro que nunca me vou esquecer. Tinha tido um ano difícil em termos de... Foi aquela transição, mudança do nono ano para o décimo. Não tenho bem certeza, mas acho que foi. E foi aquela mudança que os amigos começaram-se todos a separar. E começaram, com 16 anos, a poder sair à noite, a poder estar com muitas miúdas, a poder fazer tudo o que queriam, basicamente, normal, na altura. Sim, dessas idades. E eu, na altura, sentia que podia fazer e queria muito fazer e não podia. E então o Mr. Renato, como depois, quando for ver esta entrevista, vai ver que isto é verdade o que eu estou a dizer, que... Até metade da época eu basicamente chegava aos treinos. Foi uma época que estava-me a esquecer completamente do futebol e não sabia, porque era muito jovem, e chegava aos treinos e ainda estava a metade do treino, e eu ligava, perguntava ao mister a que horas eram, porque já sabia que já me queria ir embora para casa ou uma coisa assim. E nessa época fizemos uma época estrondosa, acabámos da melhor maneira. E eu, na última metade da época, estive muito bem e ajudei a ganharmos o campeonato, e foi muito importante para mim. E a partir daí é que senti que o futebol para mim era muito importante, e a partir daí comecei a dar muito mais valor ao futebol, e a partir daí as coisas têm corrido muito melhor. Já que normalmente estás sempre com fome também, gostava que comêssemos aqui os dois aqui uns frutos secos. Uns frutos secos. Já que são raras as vezes que estás no banco de suplentes, é verdade, mas no último jogo vi-te com vontade de comer frutos secos. Não. Isto tem a ver com a dieta também, não? Não, os frutos secos, acho que pelo que o nosso nutricionista nos diz, que fazem muito bem a um futebolista, devem ter muitas vitaminas ou coisas que a mim acho que eu não tenho que saber, que quem sabe é um nutricionista, e eu respeito totalmente o que ele sabe e cumpro a regra. Mas foi uma situação especial, porque eu amei aos 65, 70 minutos soube que iria ter doping, e como tinha bebido muita água, depois para urinar teria de ter uma densidade e de certeza que a densidade estava muito baixa e teria de repetir o teste. E para a densidade ficar um bocadinho mais alta, comecei a comer. E a única coisa que me podiam dar que havia no balneário era frutos secos, por isso aproveitei e estava a comer um bocadinho no banho. Não. A maior parte das pessoas não percebem como é que é possível os jogadores de futebol não aproveitarem mais e viverem mais as cidades. Claro. Porque supostamente os jogadores têm muito tempo livre, mas o tempo livre é a maior parte das vezes é para descansar, não é? Claro. É aproveitado para descansar. Por exemplo, no meu caso, eu a maior parte do tempo já passei muito. Sempre que venho cá, os meus amigos, faço um esforço para ir passear e para estar com eles, mas quando estou cá sozinho, estou basicamente a descansar. No máximo vou jantar fora uma vez ou outra por semana, mas é basicamente isso que eu faço. Não, também chegar a casa, parecendo que não trabalhar todos os dias, fazer ginásio todos os dias, ter uma alimentação boa todos os dias, estar focado totalmente no futebol, e para estar a um alto nível tens de estar assim. Chegas a casa só te apetece ir dizer vou descansar, que é para amanhã está bem outra vez. E é uma coisa muito importante no futebol, é o descanso.
se nós não tivermos descanso, não. Mesmo que seja um jogador mais talentoso, um jogador que pode vir a ser o melhor, se não tiver descanso, não, nunca vai chegar lá. E por tudo aquilo que tu disseste, tem vantagens também não ser jogador de futebol. E os teus amigos vão-te explicar quais são as vantagens. Vocês foram ao pormenor. E olha, me lembro quando a gente ia passar a passagem de ano lá na Quinta, com 13 anos, e nossos pais estavam a jantar. Demos o braço de jantar, fomos à garrafeira lá da Quinta do meu pai. Estávamos a tirar champanhe, começámos a beber. Quando nos apanharam já era tarde. Oh, olha, agora como és jogador, olha, não podes. Vamos nós para os copos por ti. A tua mãe não sabia dessa história, viu? Não. Não? Não. Vai ficar a saber. Pronto, é mais uma. Alguns dos teus amigos também jogaram de futebol e acabaram por ficar pelo caminho. Isto mostra que o futebol não é uma ciência, acaba por acontecer. Mas eles também tinham qualidade. Porque é que achas que não chegaram? Depende de muita coisa. Eu acho que sim, Acho que o mundo do futebol não é fácil para ninguém vingar. É uma vida difícil que nem toda a gente consegue aguentar, a falta de agora neste caso dos amigos, a falta de poder ir a uma festa, a falta de abdicar de fazer as coisas normais para descansar porque tens jogo no dia a seguir, todos os dias ires para o treino enquanto os teus amigos se calhar vão lanchar juntos, fazem as coisas normais da idade e tu tens de abdicar disso tudo para seguires o teu sonho e para o concretizar. E a qualidade, muitos tinham se calhar mais qualidade que eu, mas se calhar não trabalhavam tanto ou não se focavam tanto e desligavam completamente nos treinos. E muito dessas coisas fazem diferença também, se calhar o apoio familiar, que eu sempre tive um apoio de excelência que nunca me tenho que agradecer e que nunca me vou poder queixar, e que se calhar nem todos os meus amigos ou colegas que jogaram comigo tiveram esse apoio, que também acho que é fundamental. Sem dúvida, esse apoio é fundamental. Quando tu tinhas 8 anos, um famoso humorista, um dos maiores de Portugal, disse que tu tinhas talento para seres no futuro um apresentador de televisão. Vou-te mostrar um vídeo para ver se te recordas desse vídeo. Sei quem é, o Evan José. Recordo perfeitamente. Como é que é possível? Como é que vocês foram buscar isso? Era uma variável. Eu não me lembro de nada disto. As figuras que eu fazia. Chamas? Gonçalo. Tu vais dar um pivô de telejornal bom, sabes o quê? Tens as orelhinhas como o... Não é? Vais ter um grande futuro na televisão. Calhão. És bom rapaz, Gonçalo. Sou. Que idade tens? 8. Então, já sei, não fumas desde 6, não é? Já me disseram. Não fumas, pois não, Gonçalo? Não. O que queiras? Olha, faz lá uma pergunta ao Jorge. Sobre a cadela. Não, uma qualquer que queiras. Segue o teu instinto. Pergunta o que quiseres. Como é que te sentes ser do Benfica? Olha que bela pergunta, hein? Sinto-me campeão e glorioso. Já não me lembrava desta. Nunca pensei que vocês fossem buscar isto. Não? Nunca. Esta aqui... Fomos ao baú. Fomos ao baú. Ao baú. Cadê? Foi noite. Ok. Já agora também vou ver. Ah, isto também, se não der, repete. Claro. Sem gasgar, repete. Claro. É o melhor. Vou-te mostrar aqui um vídeo. Uma pergunta que eu nunca te fiz, mas acho que nós todos, essencialmente os treinadores de formação do Benfica, tínhamos quase a certeza, é que nós achávamos que tu não gostavas muito de futebol. E eu digo isto porque gostavas de treinar, gostavas de jogar, mas não gostavas muito de ver futebol e de tudo o resto, tudo à volta do jogo. Lembro-me de uma história num torneio do Algarve em que estavas a representar os sub-17,
e em que no final do primeiro jogo do torneio, numa sexta-feira, depois de nos cumprimentares a mim e ao professor João Santos, cumprimentaste os teus pais e o teu pai perguntou se estava a correr tudo bem e tu, com um ar muito zangado, estava, depois de teres feito um bom jogo e uma boa exibição, estavas com um ar muito zangado e a queixaste que o hotel onde vocês estavam instalados não tinha internet e, portanto, estavas chateadíssimo com esse detalhe. E pronto, e são aquelas coisas que tu tinhas, que, como já disse, levavam os treinadores às vezes quase à loucura, mas que não deixam de ser curiosas, mas ao mesmo tempo estranhas para, na altura, aquilo que era um projeto de jogador de futebol e alguém que queria fazer carreira como futebolista. Não, era sempre a tua preocupação ter... Não, sempre fui uma pessoa muito irreverente, nunca fui aqueles rapazes normais que adoram futebol e que têm os seus ídolos, não. Sempre gostei muito de futebol, como é óbvio. Gosto, mas não é aquela coisa que eu chego a casa e gosto de ver um jogo de futebol, não. Eu gosto de jogar e amo jogar futebol. Gostas de ver os teus gols na televisão? Não muito, eu sinceramente não me gosto muito de ver na televisão. Isso acontecia a mim também nas conferências de imprensa. Isso é o pior. É o pior. Principalmente à frente da família. A família fala contigo e diz assim, vamos lá ver, olha, eu tirava toda sempre, a gente, e tu mudavas tirava o canal. Tirava sempre o som ou mudava igual. De canal. Mas os gols eu gostava de ver. Sim, os gols é diferente porque são momentos que são sempre bons para ti. Em que falamos com os pés, não é? Claro. Aí não é preciso falar, tudo o que se passa dentro do campo é falado lá e fica lá. Mas não, nunca fui aquele jogador de ver jogos, preferia sair de casa, fazer uma coisa completamente diferente, ou com os meus amigos, ou com a minha namorada. Mas sempre com a internet, sempre para ter ligado às redes sociais. Desde, não é muitas redes sociais, mas a internet é agora, nos dias de hoje, é uma coisa muito importante. E acho que uma pessoa que, por exemplo, tem um telemóvel com a internet é difícil, tem o vício, nem que seja só abrir o telemóvel e ver se recebeu uma mensagem, abrir uma rede social, é um vício já. Na altura não era assim tanto, mas o miúdo, quando vai para o Algarve, não está com os pais, não está com ninguém. Está, por exemplo, duas semanas fechado. Se não tivermos uma internet boa, não podemos falar com os pais, não podemos falar com a namorada. Isso era mais por isso que eu estava chateado nesse dia, de certeza. Então temos aqui um presente para ti, para que nunca mais te falte rede. Muito obrigado. Vamos lá ver. O que é que sai daqui? Estava-me a rir. Muito obrigado. Agora já não vai faltar rede, de certeza. Agora já sabes, hein? Tens que levar sempre o carregador e essa rede. Vou guardar aqui. Muito obrigado. É sempre um grande orgulho para mim representar Portugal, não é? Vai ser um campeonato do mundo, vai ser bastante importante para mim, tanto para mim como para todos os jovens, não é? Se nós olharmos para o Figueira e Costa, todos eles estiveram presentes no campeonato do mundo e foi bastante importante para eles, e certamente vai ser bastante importante para mim também. 9. Ou estás a acertar nenhuma? Quem é? És tu, não é? Já. E sempre um grande orgulho para mim representar Portugal, não é? Vai ser um campeonato do mundo, é sempre uma diferença. Todos não, jovens, é uma grande diferença. Se nós olharmos para o Figueira e Costa, todos não, mas eles tiveram presentes no campeonato do mundo e foi bastante importante para eles, e certamente vai ser bastante importante para mim também. Em Paris, em França, tiveste dificuldades com a língua? Nos primeiros tempos, sim, porque eu tinha tido francês na escola, mas... Já tinha ficado bem. Aquilo é, sais da escola, passado, começas a esquecer. Eu sou como tu está a pé. Sim, como tu está a pé, un petit peu, e vais mais ou menos por essa base, por as coisas muito simples. Na altura era o melhor. Ainda apanhaste platos como eu também. Ainda apanhei. E não foram poucos. O que me custava mais era do Alverca. Do Alverca era difícil. Tens muitas marcas nas pernas, não? Não tenho muitas, que eu não mandava muito assim para o chão.
aqui vem um amigo meu, de certeza. Um colega da equipa. Atrás de mim. Quer ver? Passar aqui. Vieto. Para começar, gostava que visse um vídeo. Ela assim está cansada. Cansado. Nem conseguia, a bola quase era... Era que era pesada ou dura? Foda-se. Pelado, uma bola destas. Na altura era o melhor. Ainda apanhaste pelados com ele também. Ainda apanhei. E não foram poucos. O que me gostava mais era o do Alverca. Do Alverca era difícil. Tens muitas marcas nas pernas, não? Não tenho muitas, que eu não mandava muito assim para o chão. Mas que sofri, sofri. Jogavas que é lateral direto? Não, aqui era futebol 7. Futebol 7, era a direita toda. Mas aqui era um bocado... Nem falta, não é? Isto era um bocado... Mas estava a dar um toquezinho para o lado e... Já tinhas visto este vídeo? Não. Mas sei onde é que isto foi, acho eu. Foi em Cartagena, penso eu, Espanha. Tenho quase certeza. Acho eu. Ah, já sei. Isto é em Cartagena. Quem filmou foi o pai de um amigo meu. Estou a ouvir pela voz. Estás com uma boa memória. Este nós descobrimos tudo. Nunca tinha visto e trouxemos um vídeo. Não, este nunca tinha visto. Este nunca tinha visto. É verdade. Isto é em Cartagena, Espanha. E nessa altura já aí falava espaço espanhol, não? Se criou, criou. E há uma história engraçada de um amigo teu que conta que uma vez tu estavas a tentar explicar ao motorista onde querias ir e o motorista não estava a perceber e tu começaste a gritar com ele. Te lembras-te quando estávamos lá com o Guedes em Paris, na Páscoa, entramos dentro do táxi para ir almoçar e... O taxista não percebeu onde é que era o restaurante e o gajo. Um petinho. Go, um pouco mais. Até que começou. Anda para a frente. Aí foi demais. Olha, pensavas que nunca ia ser gozado. Já ontem era tarde. Não, porque não estás habituado, eu estava sempre habituado também a estar em Portugal, com a família, com os amigos e vais para outro país que não sabes a língua e que não dominas e que tens de desenrascar assim de um momento para outro. Claro. Mesmo tendo aulas, que eu tive aulas, não muitas, mas tive, consegui sair de lá, pelo menos entendo tudo o que eles dizem, falar às vezes, agora cada vez mais esqueço-me das palavras, mas falando, as pessoas falando e eu estando a ouvir, já consigo, ver, por exemplo, um filme em francês, eu entendo tudo, agora a falar é que é um bocado mais difícil. Mas já me consegui essa fase, consegui ter uma conversa assim, fluente, 5, 7 minutos no máximo. Depois chega a um ponto, se... Mais sobre se futebol, né? Mais sobre não, futebol. Não, nem isso, é mais sobre as coisas básicas, falar mesmo as coisas básicas, está tudo bem, o que é que tu gostas de fazer, aquelas coisas, por exemplo, conheces uma pessoa, essa base mais ou menos. Eu consigo, agora depois se conhecem outras palavras é que é mais difícil. E o portinhol aqui, como é que está? Toma só. Não, aqui é mais fácil porque as pessoas entendem, mesmo que nós não digamos as coisas da maneira correta, da maneira espanhola, nós entende-se quase tudo. Eu entendo tudo, eles podem não entender uma palavra ou outra. Por exemplo, você, eles dizem usted. Essas palavras são um bocado diferentes do português. Mas depois dá para explicar sempre de outra maneira. Com sinónimos, portanto, é tranquilo. Já sabia que eu estou a chorar? É do frio, né? Vento. Estás com frio, eu disse que ia ficar com frio, pô. Também podem meter essa. Tu nasceste no Benfica, praticamente. Claro. Vieste de Benavente. A pessoa que descobriu foi a Helena Costa. É comentadora da Sport TV, também a única comentadora de futebol mulher. Temos aqui um vídeo também, para que tu mais possas um ver. Vídeo?
O Gonçalo jogava no Benavente e nós, Benfica, fomos fazer um torneio já com os miúdos da idade dele. E o campo era muito pequeno, ele conseguiu sobressair de facto muito em drible, em velocidade, em golos. E chegou ao fim do torneio e eu tive que abordar o pai, perguntar-lhe se ele podia. Dois, eu marcava os dois quando jogava no treinar Benavente. Connosco. Para vermos e apurarmos melhor o nível, para ver se ele também se enquadrava e se gostava. E eu penso que foi a última vez que ele treinou no Benavente, foi antes desse torneio, porque isto foi num sábado ou num domingo e na terça-feira a seguir estava connosco. Isto já foi há... Muito bom tempo. Lembras-te quando estávamos nos Açores, tínhamos para aí 10 anos ou 9 anos e tu, à meia da noite, acordas toda a gente da camarada aos gritos: passa a bola! Passa a bola! Pá, mas também sempre foi assim, também. Sempre quiseste a bola para ti, até a dormir és individualista. Não, acho que não. É uma brincadeira que eu acho que o meu amigo está a fazer, porque se há coisa que eu não sou, eu gosto é bola. Acho que uma das coisas principais. Quando jogas futebol, tens de ter prazer em ter a bola. Mas em chamarem-me de individualista, eu acho que é mais na brincadeira, porque sempre tenho a oportunidade e acho que estamos numa situação que eu posso fazer gol, mas se acho que o meu colega está melhor, eu dou sempre ao lado e não sou nada individualista. Nem nas palestras paravas quieto, né? Não. Ainda hoje sou assim. Mas você está a falar e eu estou assim, ou virar para o lado. Gonçalo, espero que tenhas mudado bastante naquilo que são as palestras dos treinadores, porque nada. Há uns anos atrás levavas os treinadores perfeitamente à loucura, quando tínhamos 17 jogadores com a máxima atenção e foco direcionado para nós, e havia um 18º jogador, que eras tu, que de 15 em 15 segundos estava sempre a fazer qualquer coisa. Ou um gesto, ou coçar a cabeça, ou mexer a perna, ou virar-te de lado, ou olhar para o chão. E mesmo quando falávamos contigo, olhavas para todo o sítio, menos para o quadro onde estavam as questões táticas. Portanto, espero que, ao mais alto nível onde estás agora, que tenhas corrigido esse foco atencional nas palestras, porque eu acho que isso te vai ajudar bastante na tua evolução. Continua a ser igual, não é? Não, continua a ser exatamente igual. Eu às vezes sinto que eu não gosto de ver as equipas adversárias. Sei que é muito importante e que é bom para a equipa e até pode ser muito bom para mim. Já sei os pontos fortes de um jogador que se calhar vou encarar num contra um. Sei que ele não gira bem para a direita ou para a esquerda. Gira melhor para a direita e não para a esquerda. Até posso aproveitar essas coisas. Claro que vejo o míster e respeito sempre. Estás no teu mundo e já estás a visualizar a jogada que vais fazer. Estou a pensar em mim, estou tranquilo. Sei que tenho que fazer. Há coisas que eu tenho que ouvir que são importantes para a equipa e eu não posso ser mais que ninguém dentro da equipa. E, por exemplo, posicionamentos defensivos, jogadas, essas coisas. Mas no que toca a mim, mais a parte individual, eu não gosto muito de saber do adversário, não gosto muito de pensar e dizerem-me tens de fazer isto e isto. Não, eu gosto de chegar. E no momento sai. Voar. Sim, é o que eu acho que sinto melhor assim e acho que me tenho dado bem assim. E quando conduzes, ouves música? Que tipo de música é que tu ouves? Não, eu basicamente ouço a música do rádio. Não tenho assim muito um estilo musical que gosto muito. Eu ouço tudo o que vier, depende das músicas. Há músicas mais bonitas que outras, como é óbvio. Mas ouço basicamente a rádio. Quando tenho amigos no carro, peço sempre a um ou outro amigo para ligar o Bluetooth, que eles normalmente têm músicas, mas eu não sou muito de música. Ouço músicas, por exemplo, aí para os jogos ouço, mas é as músicas que os meus amigos me metem no telemóvel e eu vou ouvir. Eu fico na cadeira. Eles é que fazem a playlist.
E é tranquilo. E é essa rádio que tu ouves aí, a Europa FM? Isto é a única rádio que passa assim mais músicas inglesas, músicas espanholas, e vai sendo diferente, porque as outras rádios é quase tudo reggaeton, e eu gosto de reggaeton, mas a toda hora também cansa. E assim passa uma música inglesa, passa uma música reggaeton. Música inglesa tu cantas, vais a cantar no carro? Vou cantar, vou tentar cantar. Que, às mas vezes, não, é, sim, é mais nessa parte, é mais nessa parte. E onde é que é mais difícil conduzir? Lisboa, Paris ou aqui em Valência? Não, aqui em Valência eu acho que os espanhóis são um bocadinho maçaricos, como se costuma dizer. Em Paris... Conseguem ser pior que nós, portugueses? Sim, sim. Nós queixamos em Portugal de uma má condição, mas não. Nós em Portugal conduzimos muito bem comparado com Espanha. Sei que eles têm os carros sempre todos... Um bocado, quase todos arriscados. E em Paris não eram arriscados, mas era. Como há muito pouco estacionamento, a parte de trás e a parte da frente, eles estacionam, batem à frente, batem atrás. Mas aqui em Espanha também é assim. Até encaixar. E estão todos arriscados. Eu tive sorte, eu tive que pagar uma garagem em França só para não me fazer isso ao carro, porque eu podia pôr perfeitamente o carro na rua, mas ia-me reventar o carro todo, então tive de alugar uma garagem durante um ano, senão não conseguia ter o carro em condições. Lembras quando fomos ver o jogo, tinhas que estacionar o carro no parque da garagem? Chegámos lá, havia muito espaço, estacionaste o carro à vontade. Quando voltámos no final do jogo, estávamos no carro, tu vais a tirar o carro e eu digo, Gonçalo, o carro não vai sair, é impossível, não vais conseguir. Consigo, então eu não consigo, consigo sempre. Foste, ficaste 1 milímetro à frente, 1 milímetro de lado. Até que saíste do carro e tens assim, não mexes mais no carro, temos que chamar o segurança. O segurança chegou e tu começaste, não, temos que levantar. És mesmo um grande maçarico. não, isso é o que toda a gente diz na brincadeira, porque sabem que quando dizem isso eu fico chateado, mas não, conduzo bem, eu acho que conduzo bem, pelo menos já tive um ou dois acidentes, todos sem culpa, mas isso acho que acontece a toda a gente tem um acidente, grave ou menos grave, sempre. Mas não é isso que dizem os teus amigos, mas isso também deve ser por causa das pancadas que levas nos jogos. Depois os teus pés ficam mais sensíveis. Não. Os meus amigos estão a ver que me estou a difamar por completo. E agora com câmaras, com não sei o quê, é tudo bem mais fácil, não é? Com câmaras, com tudo. Olha, sensores. Agora, e o que eu gosto mais é desta câmara que está a filmar, que está a ver que eu não sou maçarico. É o melhor. Está aqui a prova. Dá para estar a falar, dá para ir a conduzir e não acontece nada de mal. Eu estou assim, tá? Tipo de um olho, depois do outro. Vamos fazer aqui um jogo, o jogo das vozes. Vais ouvir uma voz, tens de tentar adivinhar quem é. Estás preparado? Estou preparadíssimo. Vamos a isso. Eu acho que eu vou ganhar. Não jogo? Seguir do Benfica, sem dúvida, uma certeza. Sim, o momento é o que pretendo. Pretendo é jogar e penso que sair do Benfica é mais fácil para mim. É isso que... Na primeira divisão. De preferência numa melhor equipa, que era o Benfica, não era? Mas, de preferência no melhor, é isso. Mas o importante é jogar. Aí. Não passaram 10 segundos. Não vou lá, acho que é melhor. Sem dúvida, uma certeza. Sim, no momento é o que pretendo. Pretendo é jogar e penso que sair do Benfica é mais fácil quem? Para mim. Não acredito. O Paulo Lopes. De preferência numa melhor equipa, que era o Benfica, não era? Não. Não, nunca melhor. Ia lá. É isso. Com não, tu ainda tinha cabelo. Não, mas se fosse agora eu adivinhava de ser. Ia ao Paulinho. Não, um grande amigo meu, uma pessoa que eu respeito muito. Foi importante para ti também. Foi uma pessoa muito importante para mim. Em todos os momentos que eu cheguei aqui principal, conseguiu-me ajudar, conseguiu ser o meu treinador, conseguiu ser o meu pai dentro do plantel, foi muito importante para mim. Como contaste, continuas a manter amizades com os jogadores do Benfica. Achas que o Benfica este ano pode ser pentacampeão? Eu espero que sim, sabendo de todas as dificuldades que é ganhar um campeonato, ainda mais um pentacampeonato. Acho que tem todas as condições, não só por a equipa que tem, mas também porque o espírito de grupo que tem, o balneário que tem dentro do Sport Lisboa Benfica, que eu conheço muito bem. Não é por entrar um ou dois jogadores e saírem três ou quatro, ou a mesma coisa. Sei que o núcleo está lá
e é um núcleo muito bom e que ajuda completamente a ganhar campeonato. És benfiquista desde sempre? Desde sempre. Como tu também contaste. Gostavas um dia voltar ao Benfica? Gostava muito. Era uma das coisas que me satisfazia mais, porque o futebol é muito bonito, é um espetáculo, também nos obriga a viver o nosso sonho, que é irmos para o estrangeiro, que é sempre estar nos melhores clubes do mundo, mas para mim também o Benfica é um dos melhores clubes do mundo e sinto-me em casa a jogar no Benfica e era um grande orgulho voltar. A história dele ser dormiu, que ele tinha os dois lados, era um hiperativo que não dava descanso e depois era um dorminhoco, mas não era um dorminhoco descansado. Lembro, por exemplo, de estarmos numa camarata durante um torneio, isto era vulgar, os miúdos todos e nós treinadores num sítio, e ele à noite começar aos berros, ele tinha sempre que ficar longe da porta, ele à noite começar aos berros a dizer: passa a bola, Sebastião, é estúpido, aos gritos, e os outros perguntarem: ministro, o que é que ele tem? Ele não tem nada, ele é maluco. Mas o que é um facto é que andava sempre cheio de sono, tão depressa tinha uma hiperatividade enorme e não parava, e era a nossa dor de cabeça maior, como depois estava sempre a dormir. Assim que se sentava no autocarro, no carro, pronto, era certinho e direitinho, e primeiro que acordasse era um filme. Difamaram-me por completo, estou a ver. Esse era um dos teus treinos invisíveis, não era? Podia descansar. Não, é sempre, desde pequenino, estou habituado a dormir muito. Eu não noto nada quando estou a dormir, se grito, se não grito, mas sempre me disseram que tinha mal dormido. Acho que tenho melhorado, agora estou melhor. Porque eu acho que antes, quando era mais novo, não sei se era sonhos, mas eu vivia muito o que se passava e se calhar levava tudo para o sono também, porque eu vivia muito rápido, eu fazia tudo muito rápido, estava sempre de um lado para o outro. O que me contam e o que agora que sou mais velho consigo perceber o que fazia. Fazia muita porcaria, chateava muita gente, agora já consigo perceber isso, e estava sempre de um lado para o outro. Chamavam-me e diziam, pensavam que eu era hiperativo, mas não, foi sempre uma coisa que eu, para mim foi importante, foi dormir. E acho que se descansarmos bem, depois quando acordamos podemos aproveitar ao máximo que estamos a 100% de capacidade para poder aproveitar. Para terminar, Valência, uma cidade com grandes tradições no motociclismo. Temos aqui um presente para ti, também que está relacionado com isso. Aliás, é um presente 2 em 1. Vamos lá ver. O que é que sai daqui? Sai uma coisa boa. Não. Não. É 2 em 1. É 2 em 1, é uma almofada que dá sempre muito jeito para dormir. E a minha nova alcunha que me deu um preparador físico do Valência, numa brincadeira disse que eu tinha trazido a Ducati e depois no jogo a seguir, eu não fiz um jogo tão bom, e ele disse assim: agora ficaste com a moto da Pisa, e ficou assim, e de vez em quando eu jogo bem, diz que a Ducati voltou, e quando eu jogo mal diz que é a moto da Pisa. Mas sim, foi nova alcunha e que agora a maior parte das pessoas me chama isto na brincadeira. E agora vais poder usar também em viagens no autocarro, já que tivemos que falar que tu... Agora vou tirar a foto e vou mandar para o grupo do Valência e de certeza que vão brincar todos comigo.